Fala galera, tudo bem com vocês? Nesse vídeo aqui eu quero te mostrar algo que foi feito no Canva que é simplesmente incrível. Nós vamos fazer a análise dessa arte, vamos desmontar essa arte para saber como ela foi feita. Isso aqui foi feito por um amigo meu, o Bruno Mineiro, que é um designer Canva super talentoso. Nós vamos dar uma olhada nessa arte aqui e vamos entender como isso foi feito. Se você gosta desse tipo de vídeo, já aproveita e já se inscreve no canal se você não for inscrito ou inscrita, tá bom? Aqui nós falamos sobre Canva e o melhor é de graça. E dá uma olhadinha nos links da descrição. Vamos direto aqui para o vídeo? Olha só que interessante. Esse tipo de arte aqui, até um tempo atrás, muita gente ia falar: não dá para fazer no Canva, você não vai conseguir fazer esse tipo de coisa no Canva. Olha só que bacana, a que nível nós chegamos. E como é que vai funcionar esse vídeo aqui? Eu vou chamar essa série de Foi Feito no Canva. Nós vamos desfazer aqui, vamos entender cada efeito que foi adicionado aqui, como ele criou. Eu estou fazendo isso com vocês aqui e gravando, tá bom? Então vamos começar aqui pela parte inicial. Então, como você pode ver, para um template ser aprovado pelo Canva, o que é muito bacana, porque esse template está na biblioteca do Canva, ele tem que passar aí pela análise dos designers, dos analistas Canva. Então, esse template foi aprovado e nós vamos olhar aqui em detalhes quais são esses elementos que existem nesse template. Vamos começar aqui por cima. Olha só, aqui em cima nós temos esse efeitozinho aqui com as luzes. Olha que interessante. Mas como você pode ver, quando eu clico em cima do efeito, aparece para mim aqui a opção de desagrupar. Então posso vir aqui e desagrupar, ó. Eu desagrupei e aqui, ó, ele já agrupou. Ele tem aqui um efeito. Vamos clicar aqui nesse pontinho para a gente poder ver que efeito que é esse. Esse efeito foi feito ele que colocou, então ele trouxe para cá, por isso que aparece o nome dele aqui, tá bom? Tá disponível grátis aqui, mas ele que colocou esse efeito. Vamos ver o próximo aqui. O próximo é como se fosse um planeta. Esse planeta ele colocou aqui, chama-se Vintage Planet, tá bom? Nós vamos deletar aqui. Ele procurou e aqui tem mais um outro efeito. Olha que interessante. Aqui também é um efeito que chama-se Sparkling Star, ou seja, estrela. Ele pesquisou por estrela, tá bom? Então nós vamos para o nosso próximo elemento aqui na nossa direita, que tem aqui esses raiozinhos aqui. Vamos clicar para poder ver que efeito que é esse. Esse efeito chama-se Cosmic Vintage Star Burst. Então é como se fosse, né, estrelas cósmicas, né? Como se fosse uma explosão cósmica, desculpa. Então nós vamos tirar aqui, tá? E aqui, olha só que interessante. Essas coisas aqui, pessoal, isso aqui adiciona uma característica muito bacana para a arte, deixa a arte muito legal. Como você pode ver, mesmo sem aqueles elementos, a arte já estaria simplesmente fantástica. Mas adicionando os elementos fica ainda melhor. Vamos ver esse daqui, ó. Esse daqui. Vamos clicar aqui para a gente ver. Esse aqui é Shadow, tá bom? Então ele foi lá, pesquisou por Shadow e encontrou. E o que é interessante é que quando você abre os templates do Canva, se você clicar aqui em Ver itens parecidos, olha que interessante, o Canva já vai te mostrar itens semelhantes a esse item aqui, tá bom? Então você pode ver que tem vários elementos aqui que são semelhantes, digamos assim, ou fazem parte de uma coleção feita pelo mesmo designer. Então nós vamos deletar aqui. Pronto, voltamos para a arte dele, que continua simplesmente fantástica. E aqui nós temos a moça. Olha só, vamos ver essa moça aqui, ó. Nós temos aqui a moça, tá? Então essa moça, vamos ver que se ele trouxe para o Canva. Ele trouxe aqui para dentro do Canva, tá? Então essa é uma foto dele que ele trouxe aqui para dentro do Canva, não tem problema nenhum. E aqui vamos ver os efeitos que ele utilizou de texto, ó. Essa aqui, para colocar o baile, ele colocou Sprite Graffiti, que é uma letra, uma fonte grátis do Canva. E nós vamos ver o efeito que ele colocou aqui, ó. Ele colocou efeito sombreado 36, menos 60, 51 e 100, para poder dar esse efeito. E a cor que ele escolheu aqui é uma cor que é parte da paleta de cores que ele definiu para poder criar essa arte, que é bem bacana, bem inteligente. Dá esse efeitozinho aqui, como vocês podem ver, ó, dá como se fosse um efeitozinho 3D, tá bom? Então vamos lá, vamos deletar aqui. Aproveita, já deixa o seu like, se inscreve e olha os links aqui na descrição. Eu tenho certeza que tem coisas boas para você lá. Voltando aqui, vamos lá da continuidade. Deletamos aqui. Aqui nós temos as estrelinhas. Então, pesquisa lá por estrelas. Ele colocou aqui Colorful Organic Stars. Então, procura por estrelas. Então, agora nós temos a estrelinha aqui. Nós vamos deletar a estrelinha. Já sabemos do que se trata. Você pode ver que a paleta de cores que ele utilizou aqui é muito interessante, né? Você pode ver que a arte é muito bacana e tem várias camadas, tá, pessoal? Então, tem gente que fala que é difícil trabalhar com camada no Canva. Não é, você só precisa posicionar a camada no lugar certo e escolher as imagens certas, tá bom? Por isso que é importante você obter conhecimento e entender os princípios do design, porque nada mais é do que isso aqui. Ele está utilizando os princípios de design para poder criar uma arte bacana. Obviamente que ele tem muita experiência, conhece o que ele está fazendo, mas isso você vai adquirir com o tempo, tá bom? Vamos lá, e aqui ele está utilizando uma outra fonte que chama-se Walls do Crack NP, ó, essa fonte aqui que eu também nem conhecia, que já é muito interessante. Colocou aqui a cor relacionada à mesma paleta de cores que ele está utilizando. Vamos deletar aqui e ele colocou o efeito. Vamos ver que efeito que tem aqui, ó, efeito neon
em 92%, tá bom? E deu uma curvadinha ali. Aqui nós temos mais um elemento. Vamos ver que elemento que é esse daqui. Aqui nós temos o elemento pink, clean, pressure, pink. É importante fazer isso porque assim você vai aprendendo, né? Um elemento grátis, tá? Ele colocou dois elementos para poder dar um destaque. E no fundo, olha que interessante, no fundo ele colocou aqui, ó, hot, pink, plur, que é como se fosse uma, como se fossem vários elementos juntos. Ele agrupou, olha que interessante, olha como é que ficou legal, né? Ele agrupou todos esses elementos aqui para ficar dessa maneira e ficou bem interessante, né? Vamos ver como é que ficou aqui, ó. Ficou assim. Tá? Então vamos deletar aqui. Olha que interessante, pessoal. É tudo uma questão de olhar. Você tem que conhecer a plataforma. Olha só, mais uma. Ele colocou aqui uma coroinha e atrás da coroinha ele colocou aquele efeito do blur, round shadow, que é como se fosse um blurzinho. Vamos deletar mais uma vez aqui. Ele colocou três coroinhas juntos. Olha só que criatividade, né? E aqui, olha que interessante. Aqui, como se fosse aquele um spray, né? Um sprayzinho, um efeito de spray. Ele trouxe aqui também. Então, muito provavelmente ele criou isso e trouxe aqui para dentro, que é interessante, tá? E aqui nós temos os cantores convidados, também ele que trouxe para cá, quando a gente pode clicar aqui a gente consegue ver, tá? Luan Alves, acho, na verdade, que trouxe para cá essa pessoa, é um outro designer. E aqui, ó, atrás da pessoa ele colocou alguns efeitos, vamos desagrupar para a gente poder ver. Clica em cima aqui, olha só, Round Shadow, vamos deletar, mais um aqui, Round Shadow, vamos deletar também. E mais um aqui, ele colocou três, tá? Então nós já estamos chegando aqui quase no fundão da imagem. Você pode ver quantas camadas que foram colocadas aqui, várias e várias camadas. Eu nem contei, porque tem camada pra caramba. E aqui, olha só, Gradient that fades to transparency. Esse elemento, inclusive, já utilizo, coloquei como meu favorito, né? Você pode favoritar os elementos dele aqui, claro, os elementos que são utilizados dentro do Canva. Ele colocou dois, vou desagrupar, ó. Ele colocou dois juntos, tá vendo aqui? Ó, um aqui e um aqui, ó, já ficou assim. Olha só, estamos chegando ali na parte do fundo, que é a foto, tá? Aí aqui ele escreveu, MC Silva, colocou aqui o efeito, usou a fonte Codec Pro, colocou aqui o efeito de fundo, tá? Com o destaque na cor em amarelo, vamos deletar, mesma coisa aqui. Aqui ele fez o mesmo efeito, porém, com uma cor diferente, tá? Não tem muito segredo aqui, vamos deletar. Olha só, voltei aqui. E aqui, mesma coisa, R$15 lá a entrada. Ele colocou a moedinha aqui, o efeito de moedinha. Também ele que trouxe aqui para dentro do Canva. Lembrando que você pode trazer os seus elementos para dentro do Canva. Nada impede que você faça isso. A única coisa que você tem que fazer é clicar lá em Upload e fazer o upload dos seus elementos. Elementos esses que você adquiriu, que você comprou ou que você criou em outra plataforma, tá bom? Vamos lá. Então, aqui dando continuidade, olha só, nós temos aqui elementos agrupados, então eu tenho esse alto-falante aqui dourado, né, que é muito interessante, tá? Vamos deletar aqui. E aqui eu tenho mais um efeito que é muito legal também, que é uma shadow, que seria em português uma sombra. Vamos deletar novamente. E aqui é a mesma coisa. Pronto. Chegamos à foto do final aqui. E essa foto, olha que interessante. Eu vou clicar com o botão direito, vou desprender a imagem de fundo. Olha que bacana o que ele fez aqui. Ele removeu como se fosse o céu aqui para poder dar todo aquele efeito. Então nós vamos clicar aqui para poder ver. É uma imagem que ele trouxe, tá? Que representa ali uma comunidade, uma periferia, algo do tipo, né? Com as paredes bem características pichadas ali, né? E nós vamos deletar e pronto. E nós temos o fundo, que é o fundo lilás aqui. Então, vamos deletar o fundo branco. Então, se a gente voltar, olha que interessante, pessoal. Olha só, vamos voltar para poder ver aqui. Eu vou dar um Ctrl Z. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Eu nem vou contar tudo aqui. Mas, ó, a gente tá voltando aqui. São, vamos dizer, quase centenas de elementos e... São dezenas, né, de elementos e efeitos que foram colocados para você criar essa arte simplesmente fantástica que ficou muito legal. Então, é isso que eu costumo dizer para as pessoas. Olhe o Canva não somente como uma ferramenta para você criar. Vai lá dentro do Canva. Olha o que foi feito, analisa como isso foi feito, porque isso vai te dar muitas ideias para você criar as suas artes. Então, parabéns para o Bruno aí, novamente, cara, é simplesmente fantástico as artes que ele cria. Tem vários outros criadores Canva que eu vou estar trazendo aqui as artes para poder dar uma olhada, porque eu acho muito legal, eu me inspiro e acabo trazendo para vocês um pouquinho de inspiração. Então, se vocês gostam de vídeos como esse, aproveita e já deixa aqui nos comentários o que você acha, para eu poder saber. Se vocês acham que eu devo trazer o Bruno aqui ou não, eu já falei com ele falou que quer vir aqui, então nós vamos só programar aí
uma data para trazer o Bruno para bater um papo e outros criadores de conteúdo Canva também. Um abraço para você, te vejo no próximo vídeo, até logo. Tchau, tchau.